Al Capone foi um poderoso gangster que dominou o comércio ilegal de bebidas alcoólicas nos Estados Unidos, parecendo ser invencível. Mas, afinal, por que havia facções criminosas controlando a venda e produção de bebidas alcoólicas nos Estados Unidos na década de 20? O mais famoso gangster americano do século XX, ao falar sobre seu negócio no comércio ilegal de bebidas alcoólicas, afirmava convictamente, Eu dou ao público o que o público pede. Afirmou: Nunca precisei mandar vendedores agressivos, já que eu nunca consegui suprir a demanda. Um dos principais criminosos dos Estados Unidos da década de 20 e 30 não foi preso por contrabando, ou mesmo pelos assassinatos que ordenou e cometeu, mas por não pagar impostos em 1931. Seu nome era Alphonse Gabriel Capone, nascido em 17 de janeiro de 1899 no bairro Brooklyn, em Nova York. Seu pai era um imigrante italiano de Salerno. Seus pais chegaram em Nova York em 1893. De família humilde e muito grande, Al Capone tinha vários irmãos, sendo que alguns deles entraram para o mundo do crime e o ajudaram. Desde cedo, Al Capone era problemático. E apesar de boas notas na escola, aos 14 anos ele foi expulso de uma escola católica que frequentava por ter agredido uma professora. Acabou desistindo da vida escolar e foi logo trabalhar, passando por vários empregos. Ele cresceu se envolvendo com gangues e se relacionando com pessoas perigosas, participando de uma gangue chamada Five Points. E, em parte, isso era uma forma de se buscar proteção pessoal contra outros criminosos. Pois ter bons contatos era uma forma de encontrar segurança e de ter amigos de confiança. E foi na sua adolescência que trabalhou para o gangster Frank Yale, sendo encarregado de pequenos serviços como entrega de recados. A sua famosa cicatriz no rosto é consequência de uma briga de bar com outro gangster, quando um homem o cortou com faca, uma marca permanente que o fez ser conhecido posteriormente como Scarface. Foi em 1918 que Al Capone se casou com May Coughlin, a mãe de seu único filho, Albert. Ele foi enviado para Chicago por membros de sua gangue em 1919, uma cidade com ares mais progressistas, pois era um local que crescia em oportunidades para pessoas como ele, sobretudo no mundo do mercado ilegal, como jogos de azar e casas de prostituição. Foi lá que ele se tornou aliado de um poderoso homem do mundo da máfia, John Torrio. Capone acaba ascendendo o deposto na máfia Torrio se aposentar do mundo do crime em 1925, quando escapou por pouco de uma tentativa de assassinato. Assim, Capone deixa claro para todos que tinha plenas capacidades de liderar o império da máfia, com sua frieza e sagacidade, mesmo sendo um jovem de 26 anos. E foi com o início da Lei Seca, na década de 20, com a proibição da produção e do comércio legal de bebidas alcoólicas, que muitos gangsters viram uma oportunidade de ganhar dinheiro. Quando uma política proibicionista entra em vigor, a demanda não é alterada. As pessoas continuam querendo consumir aquele produto e o valorizando da mesma forma, independente das decisões políticas. Às vezes, passam a valorizar até mais, além do fato da oferta diminuir num cenário de proibição, fazendo com que os preços aumentem. Durante a lei seca, houve uma queda no consumo de cerveja em comparação ao de destilados, e após o fim da proibição, essa tendência foi invertida ou seja, a proibição cria incentivos de mercado para o comércio de drogas mais pesadas e de baixo custo produtivo, que causam mais vícios. Enquanto, no ambiente de liberação das drogas, são as substâncias mais leves e de maior qualidade e segurança que são consumidas a preços de mercado. Em Chicago, Al Capone era um dos principais líderes da máfia. Já em 1929, no auge de seu poder, ele controlava diversos ramos de atuação nos mercados dominados pelas máfias: pontos de aposta, clubes noturnos, cervejarias, destilarias e cassinos. Ele expandiu o campo de atuação de sua máfia para várias cidades, para além de Chicago. Existiam gangues rivais em Chicago, mas elas foram destruídas por Al Capone em pouquíssimo tempo. Naquela época, praticamente todos os bares de Chicago eram sócios de Al Capone. Os donos dos bares o pagavam como garantia de proteção. Por incrível que pareça, Al Capone, apesar de colocar o terror na mente de todos os inimigos e assassinar brutalmente qualquer pessoa que o prejudicasse, promovia caridade entre a população. No entanto, mais parecia com um falso assistencialismo do Estado, com objetivos obscuros por trás para criar a ilusão nas mentes das pessoas de que ele é bom e caridoso, promovendo uma aceitação popular perante aquela figura. Mas é óbvio que não se tratava de uma boa alma buscando ajudar ao próximo. Ele queria conquistar as pessoas. E num contexto de crise econômica nos Estados Unidos, com a Grande Depressão do final da década de 20, que se estendeu até a década de 30, ele organizou centros de alimentação gratuitos com cozinhas públicas. Forneceu locais para dormir para desabrigados, além de ajudar mães solteiras que não tinham como sustentar seus filhos. Ao mesmo tempo que esbanjava luxo em restaurantes caros e usava roupas caras, Al Capone fazia questão de se mostrar humilde e caridoso. Ele realmente era popular e passou a ser bem visto pelos cidadãos de Chicago, em grande parte, mas o Estado sabia que se tratava de um criminoso, mas fazia vista grossa. Mafiosos como Al Capone eram frutos das políticas proibicionistas. Num mercado livre, todo tipo de empresa privada, atuando legalmente, poderia iniciar seu negócio no setor e competir. Os custos de entrada seriam baixos. O que tornaria inviável os cartéis criados pelos mafiosos e protegidos por lei. A concorrência seria maior, a oferta de produtos aumentaria e os preços seriam muito mais baixos, não havendo concentração do mercado para monopólios, além da qualidade do produto ser melhor e mais seguro. Uma empresa privada atuando dentro da lei pode ser facilmente processada no tribunal se envenenar ou prejudicar seus clientes. Isso cria incentivos reais para se preocupar com a qualidade do produto que se vende e sempre pensar no consumidor final. Se a polícia de Chicago fosse querer combater ao Capone na base do uso da força, iria ser criada uma grande guerra civil na prática, a guerra contra as drogas. E estamos todos cansados de ver o conflito e violência nas favelas das principais cidades brasileiras. E não se esqueça: todo esse conflito bélico contra o tráfico de drogas, além de ser contraproducente, é custeado com dinheiro público. Sim, é o trabalhador honesto e muitas vezes pobre quem banca isso, sofrendo com as consequências do aumento da violência. Se quiser entender profundamente sobre as consequências de leis que proíbem drogas, recomendo a leitura da obra. Criminalização, Análise Econômica da Proibição das Drogas, de Mark Thornton. Na obra, o autor usa a experiência histórica da lei seca, adicionando a estudos recentes sobre a legislação norte-americana contra outras drogas, e demonstra que a criminalização impõe custos bastante severos e que são difíceis de implementar. E chega à conclusão que, do ponto de vista econômico, é impossível uma política de proibição ser bem sucedida. A Chicago Outfit, a gangue de Al Capone, tinha lucros exorbitantes, já que se tratava de um monopólio. Anualmente, faturavam algo em torno de 900 milhões de dólares por ano em valores atuais, o que era cerca de 100 milhões de dólares na época. Grande parte do faturamento era do comércio de bebidas alcoólicas, o que hoje seria impensável de se fazer quando se trata de uma facção criminosa. O máximo que você conseguiria hoje em dia é criar seu negócio de cervejas para competir com a Heineken e outras empresas, desde as artesanais até as grandes corporações, num mercado legal e competitivo que gera empregos e renda. Um brutal episódio marcou a história do crime nos Estados Unidos. No massacre de St. Valentine, o dia dos namorados nos Estados Unidos, os homens de Al Capone executaram com tiros de metralhadoras sete homens, dentre eles cinco membros de uma máfia rival. Foi um episódio brutal que repercutiu na mídia americana e chocou a população. Mesmo sendo um dos homens mais poderosos de Chicago, ele foi intimado a responder pelo episódio. Ele foi chamado para ir ao tribunal depor, mas não quis ir, alegando estar doente. No entanto, ele foi chamado novamente em 27 de março de 1929 para comparecer ao tribunal, sendo inocentado. Mas, quando saía do tribunal, foi preso e a justificativa foi de que ele evitou comparecer à justiça no primeiro chamado, mas não ficando muito tempo atrás das grades. Ele se tornou então o inimigo número um do FBI. A inteligência da polícia americana estava observando e investigando Al Capone constantemente. Em 1931, ele foi condenado a seis meses de prisão por desacato ao tribunal, mas conseguiu responder em liberdade. E foi nessa época que a justiça americana tentou incriminá-lo por sonegação fiscal, por não ter pago o imposto de renda. De fato, como ele atuava num comércio ilegal, não era possível ele declarar o imposto de renda. Além disso, era evidente que prender Al Capone era difícil devido a uma rede de subornos e chantagens que existia entre os mafiosos e funcionários da justiça e policiais. Por fim, foi condenado por conta do crime de sonegação fiscal, tendo que pagar a pena com sua prisão, com uma condenação a 11 anos atrás das grades no ano de 1931. O governo americano queria fazer dele um exemplo é típico do Estado querer pegar uma grande e famosa figura para puni-la, sobretudo quando se trata de sonegação de impostos. É uma forma de se criar medo na maioria de que não se pode, de forma alguma, sonegar. Passando por diferentes prisões, como Atlanta, ele foi transferido posteriormente para a prisão de Alcatraz, onde ficou em companhia dos mais violentos criminosos dos Estados Unidos. Nesse período, sua saúde foi se degradando, pois ele tinha sífilis, doença que atingiu seu cérebro. Foi devido a esses problemas de saúde que, em 1939, teve sua prisão revogada. Em janeiro de 1947, ele teve um AVC. No entanto, não foi letal. Posteriormente, Al Capone contraiu pneumonia. O que agravou seu quadro de saúde. E foi com um ataque cardíaco, ainda em janeiro de 47, que Al Capone morreu em sua casa na Flórida, aos 48 anos de idade. A história do rei da máfia americana nos diz muito, e nos revela principalmente que são esses criminosos os maiores beneficiados pelas leis proibicionistas, como a Lei Seca. Todo mercado que tem demanda real por parte dos consumidores tende a trazer boas oportunidades de lucro, e o mercado negro não é diferente. Na prática, a única coisa que acontece após a proibição é que empresas privadas que poderiam suprir essa demanda e gerar emprego e renda são inviabilizadas. A Lei Seca, que foi defendida com argumentos tanto religiosos quanto de produtividade dos trabalhadores, todos infundados, foi revogada em 1933 pelo Congresso americano, após a conclusão de seu total fracasso. Além disso, é importante ter em mente que, quando se concede poderes ao governo para ele ditar o que pode ser ou não consumido, produzido e vendido, isso sempre amplia o escopo de atuação do Estado, agigantando sua interferência na vida privada e abrindo brechas e legitimações para futuras e novas intervenções. E uma vez que esse poder de legislar sobre a vida privada e sobre a ação empreendedora entra em vigor e é aceito pela opinião pública, o governo nunca mais irá abrir mão deste novo poder de controle. Como consequência, a liberdade humana é a grande vítima, sendo cada vez mais Tolhida e desvalorizada.